senhoras e senhores, garbosos cavalheiros e damas inconstantes, respeitável público, vai começar. Por cada dois bancários entra um gestor de conta à borla. Olá a todos, o meu nome é Emílio, sejam todos muito bem-vindos ao Coliseu do Porto e ao nosso novo Círculo de Natal. Então, meu, o que é que estás a papar? Hambúrguer. Mas também é hambúrguer de galinha. Hambúrguer de picante. Sim. Só com batatas? Vamos provar. Opa! Palácio da Bolsa, que é o mercado Ferreira Borges. Thank you.
bocado assustador isto.